violência é teu. Thank you.
Calil, que veio aí ajudar aí também no som. Thank you.
Já não sou mais o menino que você deixou. Tentando aqui, viu? Thank you.
Thank you.
faltando que eu senti. Thank you.
tá doidinho, tá agora as comemorações, né? Junto com esse momento do país. Bem louco. Mas é isso aí, estamos lançando agora todos os LPs pela primeira vez. O EP em fita cassete, então vai ter tudo lá. O filme lindo do Ivo Lopes Araújo, Câmera Chapa. Então é isso aí. Finalmente aqui, né? Perdida no mar, você
Obrigado aí pelo convite de estar aqui, foi um privilégio estar aqui junto com vocês. Isso não é qualquer causa não, viu? Massa, muito obrigado mesmo, é isso aí.